8 horas de viagem aqui a bordo do barco Luan, navio motor na verdade. Estamos chegando na cidade de Santarém. Aí no fundo a gente pode ver as imagens da cidade. Daqui a pouco estaremos passando pelo encontro das águas entre os rios Tapajós e Amazonas. Por enquanto estamos navegando nas águas do rio Amazonas. E daqui a pouco, uns 40, 30 minutos, meia hora, a gente está aportando na cidade de Santarém. Eu que saí de Monte Dourado ontem às 6 horas da manhã, passando 4 horas de van até a cidade de Almerim. E Almerim pegamos o barco Luan, que saiu de lá meio-dia, e agora cedinho pela manhã, nesse lindo nascer do dia, estamos chegando daqui a pouco aí a cidade de Santarém, uma das grandes cidades do Pará, para daqui a pouco pegar também um táxi e se dirigir à cidade de Alter do Chão para passar as festividades de Natal lá na cidade de Santarém. Um abraço a todos, obrigado pela audiência. Ao fundo nós vemos a navegação do rio Amazonas aqui a bordo do barco Luan. Dá um giro aqui de 360 graus para ter uma ideia de como é chegando aqui na cidade de Santarém, esse navio pelo rio, navegando pelas águas do rio Amazonas. Essa cidade fica localizada aqui às margens do Porto das Águas do Amazonas e do rio Tapajós. Um dia nublado,